Com tudo isso acontecendo no Rio Grande do Sul, uma preocupação grande é com a saúde mental da população gaúcha. A palavra reconstrução vai muito além das ruas, das casas, mas precisa ter um cuidado especial também com a parte psicológica das pessoas que passaram por uma situação tão devastadora. O Melhor da Noite conversou com a psicóloga especialista em transtorno de ansiedade, Anne Krumfli. Já pode ser feito nessa retomada da vida normal. Vamos ver? O estresse e traumas que as pessoas do Rio Grande do Sul podem experienciar nesse momento, elas são muito amplas, tá? Primeiro, a gente tem que entender que eles estão passando por um momento de extrema vulnerabilidade. E essa vulnerabilidade, ela traz reações pós-traumáticas comuns. Por exemplo, o medo intenso, medo de chuva, mesmo que garoa, medo de relâmpago, pode ter o quê? Compulsões de choro, uma construção um pouco confusa cognitiva, pensamentos muito confusos, perda de memória, muita dificuldade em manter o foco, muita dificuldade também de conseguir construir um pensamento lógico. Pessoas que estão ali como voluntárias, que tentar separar esse apoio em duas frentes. A frente prática seria informar sobre pontos de coleta, sobre abrigos, água, higiene, comida. Aí entra esse outro cuidado, que é o cuidado emocional, cognitivo e psicológico. Toda vez que falar alguma informação para a pessoa, pedir para ela repetir, para ver se ela realmente entendeu. Não perguntar para a pessoa o que ela passou, se está tudo bem. Eu sei que muitas vezes a gente tende a falar determinadas frases como: vai dar tudo certo, isso vai passar, você tem que ser forte. Tudo isso faz com que a pessoa sinta-se invalidada na sua dor. Os transtornos que podem vir a ocorrer são diversos. Se a pessoa estiver tendo muita ansiedade, se a pessoa estiver com humor depressivo, se a pessoa estiver tendo flashbacks, ou seja, invasão de imagens muito vívidas, isso tudo é normal, tá? Agora, num período de um mês e meio, se ela continua tendo todos esses sintomas, aí a ajuda profissional começa a ser fundamental. Porque, às vezes, várias pessoas passam pelas mesmas coisas, mas se a pessoa tem uma estrutura emocional e psicológica organizada, esse tempo ele é mais curto. Se a pessoa não tem isso organizado, ou se ela tem uma psicopatologia prévia, pode ser muito mais demorado. Por favor, não invada o momento em que a pessoa se encontra. Não a force a falar, não a force a sorrir, não compartilhe vídeos de pessoas mortas, da calamidade, né? Daquela dor tão intensa que os outros estão experienciando. Isso pode atrapalhar muito e ser um divisor de águas entre não desenvolver e desenvolver o trauma, porque a dor dela será reforçada e isso é muito prejudicial. Talvez uma das palavras mais importantes agora seja acolhimento, né? Sem julgamento, sem... Não, é acolher, acolher. Em lugares onde a água baixou, um novo desafio.